Fui, você na frente, seu babaca. O cara já passou. Foda-se. Você só... Seu trouxa! Ai, que isso? Comi um! O cara me matou! O cara me matou! O cara me matou! O cara virou 360, velho! O cara me matou, cuzão! Ai, tá porra, vai tirar a placa! Que é isso? Ó, sai fora! Tô passando, mano! Qual que é o do bar lá? Eita, amiga!